Bom dia, meus amigos, bom dia, minhas amigas. Estamos aqui para apresentar o Personal Coach, a meta da aula 53, do dia 7 do 3. Esse ano é o ano dos concursos, gente. Esse concurso do MPU é um concurso que chama o pessoal por 2 anos. Final do ano passado, um amigo meu aqui em Mato Grosso que foi chamado, cara. Ligou, professor, tomei posse, professor. Cara, olha a alegria, cara, a alegria que traz. Você não sabe a alegria que eu tenho quando o aluno passa em concurso público e encaminha um e-mail para a gente. Professor, já estou encaminhado. Pô, pronto, cara, alegria. A gente está 3 anos na internet, a gente dá um duro danado, cara. Papo reto com vocês. Verdade. Segunda a segunda. Segunda a segunda. Nós temos muitos alunos que são aprovados em concursos públicos com a nossa ajuda. E o cara não manda nem um e-mailzinho, nem uma mensagem pra gente, cara. Isso nos deixa, assim, triste, sabia? Triste. Um pouco, mas, poxa, porque a gente gosta de ver o nosso resultado do nosso trabalho, né? A gente gosta de ver o resultado do nosso trabalho. Ah, esse aqui é o novo celular, cara, tá tocando, ó. Eu não sei como é que desliga esse aqui. Pronto, acabou. Desculpa, então a gente gosta de ver o resultado do trabalho nosso. Ok, vamos lá, rapidão para vocês, aula 53, meta, ó, aula de exercícios do professor Pedro Silas, aula de resolução de questões, 90 minutos, ele vai fazer uma revisão de tudo aquilo que ele já fez aí para vocês, bacana, gente? Vamos lá, essa é a meta de hoje, você tem que estudar, gente, com foco, força e fé, foco, força e fé, foco no objetivo. Força para lutar, tem que ter muita, muita força para lutar para concurso. E fé para vencer, gente. Olha aí, foco, força e fé. Objetivo para lutar para vencer. Forte abraço, até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.